me enfrentar, Deus do Trovão! Seu desafio não é nada para os deuses, espírito. Eles não ouvem. Não zombe do meu desejo de vingança. Minha família dedicou a vida inteira a venerar Thor. Eu dediquei a minha a destruí-lo. Eu vou começar por aquela estátua pairando sobre o túmulo do meu pai. Acho difícil. Você está morto. A gente pode fazer alguma coisa? Por uma recompensa, claro. Se destruir a estátua, tem minha bênção para saquear o túmulo do meu pai. Ele jaz em uma ilha ao leste. Por que você odeia tanto Thor? Depois que meu pai morreu, minha mãe construiu a estátua para proteger seu túmulo. Imagine nossa surpresa quando o próprio Deus do Trovão veio prestar condolências. Ficamos muito felizes, mas ele logo se aproveitou da nossa hospitalidade. Minha mãe implorou para que ele partisse e Thor, bêbado e furioso, a matou. Tudo o que restou foi minha dor. Com o tempo, perdi isso também. E a fúria tomou o seu lugar. Eu sinto muito. Venha, garoto. Temos uma estátua a destruir. Bom, é aqui. Deve ter algum ponto fraco. Pronto! Como ele pretendia fazer isso sozinho? Sair. Você ainda tem muito que aprender. Toma essa, Thor! Ele não era tão forte. Não é fácil derrotar um deus, garoto. Eu sei. Tava brincando. Você não deve brincar com isso. Desculpa. Pai, alguma coisa boa? Talvez. Vocês aí, destruíram a estátua? A estátua foi destruída, espírito. Então meu vínculo com este reino se partiu. E vou encontrar o verdadeiro Deus do Trovão. Ele será castigado. Minha profunda gratidão, viajantes. Lá vai ele. O cara corajoso. Vai procurar o Thor sozinho. É um imbecil. O que o espírito deixou? Uma oferenda para um dos deuses. Podemos usar? Não, mas talvez os anões possam.